Olá, você está com a Web TV Piauí, um canal bairrista na internet, focado naquilo que a cidade Carim, Piauí, a cidade Carim tem de bom. O que é ruim, deixa para lá, esquece aí. Então, roda a vinheta e vamos, que em 30 segundos eu quero comentar com você sobre a proposta de trabalho da Web TV Piauí. Bom, muito bem, então começando, sem querer ser repetitivo, mas já sendo, eu quero aproveitar para fazer aqui uma divulgação, uma propaganda mesmo, uma promoção da proposta de trabalho da nossa Web TV Piauí, que é uma proposta que eu considero muito bacana. Nós queremos ser um canal de informações positivas da cidade Carim. Nosso objetivo é levar ao piauiense que mora em Piauí, ao piauiense que mora em qualquer lugar do mundo, ao piauiense que é piauiense só de coração, é piauiense por afinidade, e aos amigos e vizinhos de Piauí aqui nas nossas redondezas, eu quero levar a nossa intenção é levar a todos esses tipos de piauienses o melhor de Piauí. Então, por favor, nos ajudem a propagar isso, você nos ajude a propagar isso. Vamos fazer da Web TV Piauí um canal de propagação daquilo que é bom, que é bonito na nossa cidade, aquilo que nos dá orgulho de ser piauiense, de ter nascido em Piauí, de morar em Piauí. Vamos divulgar e compartilhar aquilo que é bom para Piauí, para a imagem de Piauí, aquilo que vende bem a nossa cidade lá fora, na região, no Brasil e no mundo. Com a internet e com a sua ajuda, nós podemos fazer isso facilmente. Então, meu amigo, eu te convido, se você ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube, faça isso agora, faça isso já. Vai lá e se inscreva. Clique no botãozinho vermelho e depois clique ali no sininho, que é para você ser avisado toda vez que a gente colocar um novo vídeo no ar. E, aliás, lembrando que nós já temos lá no YouTube, no nosso arquivo, na nossa página de acervo, de arquivo, nós já temos lá 3 mil vídeos à sua disposição para você curtir. São vídeos que registram alguns dos momentos mais importantes da história de Piauí nos últimos 12 anos, desde os tempos em que, desde os tempos do programa Piauí na TV Oeste, não é? Então vai lá, se inscreva, dê a dica para os seus amigos e dê essa força para a nossa Web TV Piauí, uma especialista, pelo menos é o que nós pretendemos ser, uma especialista em cidade Carim. Obrigado, um grande abraço.
Você está com a TV Pinhuí. Oferecimento: Estalo Supermercado. Sua família merece o melhor.